Houve uma aluna que disse que era fã do Presidente da República. Isso. O Primeiro-Ministro também Carolina. É fã de Marcelo Rebelo de Sousa. Eu acho que os portugueses, de um modo geral, apreciam positivamente o trabalho do Sr. Presidente da República. Se não fosse assim, não teria sido reeleito pela forma tão expressiva, e acho que isso traduziu de uma avaliação muito positiva que tiveram do primeiro mandato do senhor Presidente da República. Aliás, tive a oportunidade já de enviar ao Sr. Presidente da República a fotografia da menina que tinha pedido para transmitir que era fã do senhor Presidente da República.